Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal City Games. Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal City Games. Eu sou Will e hoje eu trago o oitavo episódio da série de Last of Us Parte 2. Galera, a gente tá buscando o Tommy agora, né? E buscando mais personagens. Na realidade, mais personagens não. Na realidade, as pessoas que estão envolvidas no assassinato do Joel. E a gente acabou. Parece que a gente vai encontrar um inimigo novo aqui, que é o novo Baiacu. Que parece que tá bem difícil, então eu não sei que tipo de instalação que a gente está. A gente acabou de sair de uma estação do metrô e agora a gente vai enfrentar este personagem. Então, se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever, dê o like, dê o joinha se você curtiu o vídeo, compartilhe também e vamos para a gameplay. Tem mais? Ele tá ali, na verdade. Cara, são dois. São dois. Tão legal. Eu imaginei que tivesse só um. A gente vai fazer o seguinte. Então tem um ali. A gente vai colocar aqui na porta. Não sei como eu morri. Ah, vamos tentar de novo. Até comentei, né, com vocês que esse jogo, o médio dele já é mais pro. Fodam! Te pegaram? Não, tô bem. Trópegos? Foram assim que chamaram? É. De onde saíram esses trópegos de merda? Porra, não sei. Mas eles são nojo. Enfim, a gente foi bem. Dessa terceira vez a gente conseguiu ser bem útil. Deixa eu fabricar aqui, ó. Isso também. Isso é importante. Deixa eu ver se esse daqui deixou alguma coisa. A gente conseguiu matar só com o Molotov e com as bombas. Super positivo. Oh,
Olha essas queimaduras de ácido. Tá de boa. Bora ver onde essa aqui vai dar. Tem item, né? Todo canto tem item. Pode demorar, viu? Quase! Foi. Pronto. Parece limpo. Até onde dá pra ver. Que bom. Ó, tá vendo? Toda hora tem item, né? Trôpegos. Diferente do primeiro. Como se os outros já não fossem ruins. Não que não seja escasso, mas você precisa... É assim que é a natureza. Criar item o tempo todo. Bom, a natureza é cuzona. Aqui que a gente deve seguir. E ali deve ser alguma porta onde a gente vai encontrar alguns suprimentos. Eu acredito. Ei, Dewey. Esqueceu o código de novo? Me arranja um refri que eu te passo. Virar. Sobrevivência miraculosa em subúrbio considerado abandonado. As forças militares foram surpreendidas ontem pela descoberta de uma comunidade inteira de pessoas vivas e saudáveis, enquanto as cercanias estão apinhadas de vítimas da infecção por Cordyceps, que assola a nação. Os sobreviventes estão há 6 meses mantendo sozinhos as ruas e as casas livres da doença. Como foram encontrados há poucos dias de ficar completamente sem comida, as pessoas chegam até mesmo a falar em milagre. Os membros da comunidade são unânimes ao acreditar sua sobrevivência a uma mulher. Página rasgada, ok. Uma sobrevivencialista comum, por sorte, que tinha guardado em seu bunker. Para a vizinhança inteira, tal. Quando perguntamos o que é aí, foi ela que disse que tinha uma visão catastrófica. E fui cortando as páginas. Os sobreviventes logo concordaram na escuridão, nas mãos que eu teve a brilhante ideia de ela sabia que vocês iam usar, o que ia fazer, o que fazer foi, quando os soldados têm, quiseram ficar, pediram apenas que adorar. E aí está aquela mulher, Feel Her Love, né, que tinha ali na senha. Merda, tem segredo. Segredo, ele falou do refri.
Código é 152. Tá, chega de dica. Se você não conseguir sacar o resto, eu escolhi o cara errado. Aproveite. O código é 152. Pera aí, deixa eu ver aqui. Galera, não saquei. 1, 2. Já facilitar um pouquinho, né? O código é 152. Tá, já chega de dica. Se você não conseguir sacar o resto, eu escolhi o cara errado. Ei, Devil, esqueceu o código de novo? Me arranja um refri que eu te passo. Sim. Será que é 5, 5, 2, 5, 5? Pode programar? Deixa eu ver. Opa, aí. Difícil. Eu achei que era um pouco sem que você pudesse repetir algum número, né? Vamos lá. 1, 5, 2, 4, 3, então. Você fez? Magia. Você é a minha favorita. O diálogo desse jogo tá demais. Abra ele. Tanto com a animação que às vezes a gente fica até com pressa de. Eu já tô full aqui. A gente tá com pressa de seguir adiante e o jogo tá muito bem animado, né? Eu acho que é o caminho por lá mesmo, como eu comentei, galera, porque era só pra gente pegar alguns. Merda, trópicos. A gente consegue. As vezes. Ah!
queimada com ácido, cara. Tá, então a gente sabe que tem um ali também. Não chega a ser um baiacu. Queimado. Vamos lá. Morri de novo. Viriam pela escada. Estourou a bomba no meu pé. Eu não sabia que tinha uma porta aqui. Ó. Eu juro que não vi essa bomba aqui. Essa... Vou colocar uma aqui. Vou colocar aqui. Vou colocar outra. Tô pronta pra dar o fora. Idem. Preciso me curar. Essa bomba ela é muito útil, né, galera?
O que aconteceu aqui? Eu diria que é um acidente de trem. Não me diga. Cacete! Por quanto tempo eles continuaram andando depois do dia do surto? Dina? É. Tô indo. De você vir para cá. É inacreditável a quantidade de infectado que tem por aqui. Começando a admirar o Zachary de perto. Ele manda bem pra cacete no meu namorado. E o ouvido dele é tão bom que ele escuta o menor barulhinho. O cara no escuro parece até um morcego. Além disso, ele reza toda noite pelo pai doente e também reza comigo pelas pessoas que o ama e de quem sinto saudade, você principalmente. Tem uma frase que o Zachary vive dizendo: que ela te guie. Eu sempre lembro dela quando penso em você. Talvez tenha mesmo algum ser muito maior, alguém muito maior, zelando por nós. Tô começando a aparecer um beato maluco, né? Enfim, que ela te guie, Jules. Que sua viagem seja rápida e... Talvez te deu... segura, Gray. A luz tá perto. Ei, deixa eu te ajudar a subir. É. Aquela parte de trem. Quando eu já tá chegando no hospital. O que você achou? Quase saindo. Vai na frente. Ah!
principal pra descansar naquele teatro? Parece ótimo pra caralho. Cara, tava cheio de infectado, mano. Nossa. Quase lá. Se apoia em mim. Pronto. Firme. Tudo certo. Vem. Agora que eu vou mostrar, tá? Será? Pegaram a roupa dela. Dá pra me dizer o que você tem? O que eu tenho? Ellie, eu acabei de te ver respirando esporos. Já te disse. Eu sou imune. Sei. Você é imune. Ah, tá. Fui mordida muito tempo atrás. Porra, do que você tá falando? Fui mordida e nada aconteceu. A queimadura química. Maria e Tommy. E Joel são os únicos que sabem. Sabiam. Agora você também. Eu... não vou te infectar se esse é seu medo. Também não posso te deixar imune. Alguma coisa, vai. Ellie. Acho que eu tô grávida. Quê? Isso do enjoo, velho. Caraca. Fica tranquila, nasceu. Nossa, velho. O que que... do Jesse. O que a gente vai fazer agora? Nada. Eu só preciso descansar um pouco. Mas que merda. Desde quando você sabe? Atrasou umas semanas atrás. Semanas? Mas a gente podia... a gente ainda podia ter voltado. Eu não sabia. Eu não tinha certeza. Eu não queria ser um fardo pra você. E o que você tá sendo agora? Ixi, começou. Ver se esse lugar é seguro. Descansa. Caraca, mano. A roupa dela secou, né? Caraca. A situação muda completamente, né? A gente vai achar e enterrar.
grávida. Grávida, porra. Como você esconde uma coisa dessas? Opa. Merda. Tem alguém morando aqui? Setembro. Eu, Pérez, Green e Adams conseguimos chegar ao posto de escuta faz 2 dias. Por enquanto, beleza. A WLF não apareceu aqui. A WLF tomou a cidade toda. Foi pura sorte a gente ter escapado do QG. Torres, Ward e os outros devem ter morrido. A gente vai acampar aqui só contente de ter sobrevivido. 6 de setembro. Não consigo dormir. Febre alta, sem remédio. A gente procura em toda parte. Só tem as roupas do corpo aqui, nossos uniformes. Ninguém responde. Ninguém responde ao rádio também. Também de nós conseguimos. Quantos de nós conseguiram fugir? 7 de setembro, independência do Brasil. Ainda com febre, eu não fiquei com nenhum corte feio. Então não deve ser uma infecção. Os outros vão esperar até anoitecer e correr para o hospital para arranjar remédios para mim e suprimentos para podermos ir partir para não sabermos onde ainda. Esse é o pessoal. Esse pessoal a gente vê. Eles não deveriam estar demorando tanto. Beleza, galera, não vou. Beleza. Esse bilhete é velho. Só melhor ter cuidado. Tem muito item. Gerador para fazer alguma coisa. Eu não sei o que. Vamos fazer o que a gente pode aqui de item. Vamos ver se consigo até melhorar. A gente tem 237 kits médicos mais rápidos. Show. Fabricar melhorias de arma branca. Já devia ter habitado isso faz tempo. Fabricação mais rápida. Fabricar silenciadores, 20%. Já deveria ter feito isso faz tempo. Clareza no modo escuta. 50% de velocidade no movimento. Caraca, silenciadores aperfeiçoados. Cara, mas podia ter usado coisa pra caramba aqui. Fabricar melhoria de arma branca. Quanto eu preciso? Cadê? Esse aqui eu preciso de 40. Beleza. Esse aqui eu tenho que colocar o silenciador. Pressiona para visualizar. Não, eu preciso disso aqui para fabricar. Isso que legal. Eu já devia ter feito isso faz tempo. Eu não fiz. Ah, beleza. Fazendo tudo de uma vez. 3 de setembro. Não, vou voltar. Vou sofrer uma emboscada ou me largaram aqui. Não é a minha culpa que eu fiquei doente. Pelo menos a febre passou. Mas tô com uma fome da porra. Acho que dá pra eu vasculhar os flores aqui perto em busca de comida. Eu posso tentar encontrar alguém via rádio. Essa chuva não para. Pelo menos não vai me deixar morrer de sede. Azar o meu. Que ela também faz a eletricidade cair toda hora, assim fica difícil usar o rádio. Não que tenha alguém respondendo. A WLF não pode ter acabado com todos os postos da Fedra. Não tem como. Eu tenho que continuar tentando. 16 de setembro. Eu sonhei que ficavam rindo enquanto eu morria de tanto sonhar por causa de um tiro. Acordei fazer uma hora tremendo, preciso de um cigarro. Era se esperar que uma porra de um cinema tivesse pelo menos um ou dois maços em algum canto, mas parece que não. Esse aqui, a luz caiu de novo. Vou pro terraço ver se consigo fazer ela voltar. Peças aqui. Beleza, eu sei que a gente tem que fazer alguma coisa ali pra restabelecer a energia. Vamos ver se pra cá tem alguma coisa. Parece que é aquilo ali.
chegando. Cacete. Se fritou? Acho que você não era um eletricista muito bom. Consegui. Que isso? É só chave lá de baixo. Tá bom. Beleza. Nossa. Oh, Joel. Você ia adorar ver um filme aqui. Assustador. Não pode ser. Cara, toda hora ela encontra um violão. Consegue cantar música, né? Animal.
péssima. Não. É só calejar os dedos, não tem mistério. Sei. Beleza, vambora. Agora? Já. Cacete. Caraca, mano. Eu vou tentar adivinhar. Você tá afim de estragar a surpresa? Não sei. É um dinossauro? Não adianta, eu não vou contar. Ah, tá legal. É um elefante? Ah. É um conversível? Você não vai adivinhar. É um cachorrinho? Anda mais e fala. Galera, o vídeo já tá dando aí bastante tempo já, 45 minutos de vídeo. É... agora a gente, pelo jeito, a gente vai jogar com a Ellie, né? Mais nova, 3 anos antes ali, possivelmente jogar com o Joel de novo. E o que eu tava imaginando que ia acontecer, né? Voltar ao passado pra explicar que não ficou muito claro ali entre a Ellie e o Joel. E esse período, né? Que não mostra, né? Desses 5 anos aí entre o primeiro jogo e o segundo jogo. Então, eu sei que vocês querem continuar assistindo, eu também estou afim de continuar jogando, mas vamos deixar para a próxima, porque senão o jogo vai ficar muito longo. Então, agradeço mais uma vez a companhia de vocês. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever, de deixar o seu like, de compartilhar o vídeo e colocar nos comentários o que vocês estão achando do vídeo. Beleza? É, então, fiquem com Deus. Valeu. Fui. Falou.